pudim de claras ou pudim molotov. Você escolhe qual o nome. Não perca. Olá, seja bem-vindo ao Wi-Fi na Cozinha, meu amigo. Eu sou o Marco Mota e hoje é dia de pudim claras. Ou como mesmo em Portugal eles chamam de pudim molotov. Com F, molotov, no final. Não é molotov, não tem nada a ver com aquela bomba incendiária, hein? Bom, por que ele tem esse nome de molotov? Porque é uma corruptela de Melakov. Melakov era uma fortaleza em Sebastopol, que foi lá que surgiu esse pudim. Ele surgiu mais ou menos na Guerra da Crimeia, quando os franceses estavam invadindo lá a Crimeia, que aconteceu uma guerra entre 1854 até 1855. Em tempo de guerra, sabe como é que é, né? Falta tudo para comer. Então as pessoas lá aproveitavam a clara para poder fazer esse pudim. E depois da Segunda Guerra, esse pudim também foi levado para Portugal. Em Portugal, a gente sabe que a culinária portuguesa é muito rica em gemas de ovos. Como sobravam as claras, eles começaram a utilizar para fazer o pudim de claras lá. Para nós aqui no Brasil, em vez de chamar molotov, veio para cá, junto com a colonização portuguesa, com o nome de pudim de claras. Então vamos ver o que a gente precisa para fazer esse pudim delicioso hoje. O nosso pudim não tem muita quantidade de ingredientes. Na verdade, ele usa clara de ovos, tá? Essas claras aqui eu aproveitei do creme de confeiteiro que eu fiz. Tá? Lá no creme de confeiteiro a gente só usa gemas, então eu aproveitei as claras de lá. Se você quiser ver a receita do creme de confeiteiro, clica aqui, ó, nesse cardzinho que vai ter a receita do creme de confeiteiro. Também a gente vai usar água, uma pitadinha de sal e açúcar. Nesse pudim a gente utiliza bastante açúcar, tá? Aqui eu tô com um pouquinho só porque é ilustrativo. Para vocês realmente saber qual é a quantidade e não esquecer de nenhum dos ingredientes, desce aqui, ó, na descrição do vídeo e você vai encontrar todos os ingredientes e todas as quantidades. Tá legal? E aproveitou que você desceu aqui para pegar a receita, já dá o like, compartilha e se inscreve no canal, porque esse doce também é maravilhoso, hein? Essa nossa receita eu dividi ela em três partes, tá? A calda que vai dentro da forma do pudim, o pudim propriamente dito e uma calda extra para a gente cobrir esse pudim depois que ele já estiver pronto, tá? Então nós vamos começar pela calda que vai dentro da forma. O que eu vou fazer primeiro? Já misturei aqui o açúcar dessa calda e a água. E eu vou misturar bem aqui, como vocês podem ver. Já está bem misturadinho, ó, bem incorporado, tá? Quando eu faço essa mistura, dissolvo o açúcar nessa água, possibilita que o meu caramelo fique bem lisinho. E agora eu vou deixar ele ir cozinhando até ficar aquele ponto de caramelo em fogo baixo, que é para a gente controlar e não queimar o açúcar. Bom, pessoal, olha como é que ficou a calda. Eu já tirei ela aqui dessa boca, que essa boca está muito quente, já que ela está... Esse fogão é um fogão elétrico, então esquenta bastante. Eu já tirei e agora vamos colocar na nossa forma. Bom, agora eu vou jogar aqui dentro da forma, tá? Para a gente poder deixar a base preparada. Agora eu vou fazer um movimento assim, ó, de girando, para espalhando a nossa calda por toda a forma, tá legal? Já distribuí todo o caramelo aqui. Agora vamos bater as claras em neve. Coloquei já as claras e neves aqui, tá? A clara, desculpa. E vou começar a bater. Vou deixar até ficar bem durinha, tá? No ponto de puxa, quando chegar lá no ponto eu mostro pra vocês como é que é. Enquanto a gente faz isso, eu tô deixando uma água ferver, porque esse pudim é feito em banho-maria. Então eu preciso de uma água fervendo, tá legal? Vamos começar a bater então nossa clara, e bem baixinho, bem fraquinho. Olha só como tá bem batidinho, tá bem durinho, tá? O que eu vou fazer agora? Eu vou continuar batendo e vou colocando o açúcar aos poucos agora. Gente, eu bati bem isso aqui, tá? E agora eu vou mostrar pra vocês o que é o ponto de puxa. Você coloca aqui a parte da batedeira, tá? E tira. Opa. Ó, ficou em pezinho aqui a clara, tá no ponto que a gente quer. Tá?
Ó, que beleza, ela não cai. E agora com a ajuda de uma colher eu vou colocando aqui, ó, nossa massa e vou apertando ela, tá? Apertando mesmo, para deixar ela bem concentrada. Cada vez que você fizer uma camada, você dá uma batidinha aqui, ó. Eu não vou bater porque senão vai vibrar a câmera aí, ó. Sim, só para sair o ar, tá? E a gente volta a colocar outra camada. Passei, coloquei toda a nossa massa aqui. Se você quiser, essa aqui é uma forma de 24 centímetros, tá? É o ideal. Ela poderia ser um pouquinho mais alta que a minha, que ia ficar bem bacana também, tá? Ainda sobrou um pouquinho de clara, daria certinho se fosse um pouquinho mais alta. O que, que eu fiz aqui? Limpei toda essa borda aqui e vamos colocar na nossa forma para fazer o Maria. Coloquei a forma dentro de uma outra forma para fazer o banho-maria. Eu vou colocar um pouquinho de vinagre aqui, porque pode ser vinagre ou pode ser limão também, que é para não deixar a sua forma, o seu alumínio escuro, tá? E agora, o que, que eu vou fazer? Aqui do lado está essa água aqui que já está fervendo. Desligar o fogo. E vou colocar um pouco de água fervendo aqui para poder fazer o nosso banho-maria. E essa água, essa forma eu vou levar agora ao forno, que eu já deixei pré-aquecendo 150 graus. Vou deixar lá no forno agora pelo menos uma meia hora, tá? Ou até que ele fique bem durinho. Para você saber se ele está no ponto ou não, você vai colocando o palitinho. Na hora que o palitinho não sair mais sujo, é hora de tirar o nosso pudim. Então vou levar ao forno agora. Eu aproveitei aquela mesma panela que eu já tinha feito anteriormente a calda para o nosso pudim, o da forma. E agora eu vou fazer a calda extra, tá? Coloquei o açúcar, coloquei a água, que já estamos lá naquelas quantidades da receita. Vou deixar aqui no fogo médio e vamos deixar cozinhar aqui a nossa calda. Bom, pessoal, esse é o ponto aqui, ó. Tá vendo? Pode ficar tranquilo, tá bem mole, tá bem líquida mesmo, mas ela vai dar uma endurecidinha, assim. Não precisa ficar se preocupado, não, tá? Eu vou tirar agora, tirei do fogo, agora vou colocar aqui, né, nessa travessinha, tá? E vou deixar esfriar. Depois que esfria, se você quiser, você pode cobrir com filme plástico e deixar na geladeira para usar no dia seguinte, não tem problema nenhum. Acabou ficando 40 minutos no meu forno, tá? Isso depende de forno para forno. Eu deixei dar uma esfriadinha, ela dá uma descidinha, tá? E agora, ó, vem com uma espátula ou com uma faquinha dessas sem ponta e dá uma separadinha aqui assim, ó. Para que a gente, na hora de desenformar, ela não grude. Soltei tudo em volta, espero não ter deixado esfriar muito. Vou colocar uma forma em cima, ó, tá? Como é Natal, vou colocar o Papai Noel aqui, ó. Colocar em cima. Com o pano vou prender bem forte aqui para poder virar. E aí vamos torcer para cair tudo certinho aqui, né? Não destruir a torta. Deixa eu dar um tempinho para ela dar uma escorridinha aqui. Começou a calda a sair em volta, eu vou levantando devagarinho, tá? E vamos torcer para ter saído tudo certo. Aham, moleque! Bom, se você gosta de bastante calda, a gente coloca agora aquela calda que fizemos depois, ó. Falei para vocês que não ia ficar dura. Então vamos fazer aqui, ó. Ficou com essa cara, gente. Olha isso aqui, se não tá maravilhoso. Vê se é possível que alguém não goste disso. Prato delicioso, sobremesa maravilhosa para o seu Natal, para o seu Ano Novo. Vamos cortar agora? Olha só isso aqui, gente. Dá uma olhada como é fofinho, como é macio. Olha, eu se fosse você, fazia em casa, porque é maravilhoso isso aqui. Vou cortar aqui um pedacinho. Experimentar. Olha. Ele é bem fofo, bem macio. Quase com a textura de uma espuma. E embaixo fica aquele crack-crack do suspiro. Muito gostoso mesmo. Eu, se fosse você, aproveitava essa dica aqui, ó. Fazia no Natal, fazia no Ano Novo, que o pessoal na sua casa vai adorar. Vai adorar porque é muito bom.
Então não dá bobeira, se inscreve no canal, compartilha, dá o like, manda pro WhatsApp pros seus amigos, faz de tudo aí, gente. Vamos aproveitar esse fim de ano e se divertir bastante. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê num próximo prato. Tchau, fui!